Oi, pessoal! Na aula de hoje vamos fazer esse gorro em crochê, um modelo masculino, bem discreto e que fica bem bacana. Ele é bem elástico, então se ajusta bem para todos os tamanhos. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para trabalhar o nosso gorro, vou usar um novelo da lã Amiga da Círculo e agulha para crochê número 6,5. Essa cor é a 7447, um tom bem bonito que fica assim bem masculino, então bem legal. Bem, e tanto as agulhas de numeração mais grossa, quanto toda a coleção da lã Amiga e tudo que você precisa aí para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você visite a loja, confira as novidades, as promoções, e é tudo muito rápido e muito simples. Você compra aí na comodidade da sua casa e recebe com rapidez e segurança. Bem, pessoal, e agora que já conferimos os materiais, vamos dar início à nossa aula. Inicio fazendo cinco correntes, fecho com um ponto baixíssimo e trabalho uma, duas, três correntinhas que eu já conto como o primeiro ponto e vou trabalhar aqui até completar 20 pontos altos no total, já contando as correntinhas como um ponto. Então, temos quatro, trabalhamos até completar os 20. Finalizei a primeira carreira, já fechei com um ponto baixíssimo, inicio a segunda fazendo três correntinhas. Volto nesse mesmo ponto da carreira de base e trabalho um ponto alto em relevo. Próximo ponto, um ponto alto. Volto nesse mesmo ponto, passo a agulha por trás do ponto e faço meu ponto alto em relevo. Dessa forma, eu vou trabalhar em volta de toda a carreira. Um ponto alto e um ponto alto em relevo no mesmo ponto de base, em volta de toda a carreira. Carreira finalizada. Inicio a próxima fazendo três correntes. Venho no próximo ponto e faço relevo sobre relevo. Aqui, entre os relevos, nós temos o ponto alto. Eu vou pegar o ponto alto só na laçada de trás do ponto. Então, fica esse relevinho aqui. Ponto alto sobre ponto alto e trabalho pegando só na laçada de trás do ponto. Então, ao invés de pegar nas duas laçadinhas, eu venho só na laçada de trás e faço o meu ponto alto. Relevo, ponto alto na laçada de trás. Dessa forma, trabalhando em volta de toda a carreira. Finalizei a carreira, um ponto alto pegando na laçada de trás e um relevo em toda a volta. Iniciei a próxima e essa é a última carreira dos aumentos, onde faremos dois pontos altos no primeiro ponto pegando na laçada de trás, um relevo. No próximo espaço eu faço só um ponto alto, um relevo, dois pontos altos, um relevo, um ponto alto. Um relevo, dois altos. Então, entre os relevos, eu vou colocar uma vez com dois pontos altos, laçada de trás, uma vez com um ponto alto, uma vez com dois, uma vez com um, uma vez com dois, uma vez com um. E assim eu trabalho em volta de toda a carreira. Carreira finalizada. Eu inicio a próxima agora seguindo a mesma contagem da carreira anterior. E dessa forma eu vou seguir depois por mais seis carreiras. Então, ponto alto sobre ponto alto. Onde eu tenho dois, ficam dois. Relevo sobre relevo. Ponto alto sobre ponto alto. Onde eu tenho um, fico com um.
sempre pegando na laçada de trás os pontos altos. Relevo. A seguir, eu tenho dois altos, então, laçada de trás, faço o primeiro, laçada de trás, faço o segundo, em seguida, o relevo. Um ponto alto, pegando sempre na laçada de trás. E assim eu trabalho agora essa carreira e mais cinco, seis carreiras no total a partir dessa que estamos iniciando, seguindo essa mesma contagem, ponto alto sobre ponto alto, relevo sobre relevo. Finalizei a base. Agora vamos para o acabamento. Então já passo a agulha por trás do primeiro ponto, puxo as duas laçadas e faço mais duas correntes. Próximo ponto, faço um ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Próximo ponto alto em relevo na parte da frente do trabalho. Próximo ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Próximo na parte da frente. E assim vamos trabalhar em volta de toda a carreira, invertendo um relevo na frente, outro atrás, um na frente, outro atrás, até contornar toda a volta da carreira. Finalizei a primeira carreira da barra, vamos para a última. Trabalhando da mesma forma, passo a agulha por baixo do primeiro ponto, que já é o ponto em relevo, pela frente. Agora, próximo ponto, um relevo por trás. Próximo, um relevo pela frente. Próximo, relevo na parte de trás. Próximo, parte da frente. Eu contorno toda a carreira dessa forma. Volto para dar os acabamentos finais. Finalizei as duas carreiras da barra. Agora vou fazer um acabamento com ponto caranguejo, passando a agulha entre um ponto e outro. Então, o ponto caranguejo é um ponto baixo, só que sempre voltando no ponto anterior. Então, pego as duas laçadas. Fecho as duas de uma única vez. Entre um ponto e outro, passo a agulha, puxo a laçada, fecho as duas de uma única vez. E assim trabalho toda a volta do trabalho, em volta de toda a carreira. Depois, só arrematar os fios e voltar mostrando a peça já finalizada. Carreira do ponto caranguejo finalizada, que eu já cortei o fio, trago para o avesso, passo por dentro de uma laçada, formando uma nova laçada, passo o fio por dentro e vou levando por dentro de vários pontinhos, arrematando o fio. Depois eu passo por mais alguns e no final. Eu deixo como dica para vocês pingarem um pinguinho de cola pano, porque ele sela por completo o fio e esse fiozinho que ficou por dentro dos pontos, ele não vai escapar. Então, eu sempre faço o acabamento com um pinguinho de cola. Bem, e depois aqui de arrematar por completo, nós também finalizamos o nosso gorro masculino em crochê. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!